study? English class today, let's go. Let's sing a hello song. Maple Leaf Learning. Let's complete our calendar. Okay, so let's go here. So today is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, or Friday? Today is Tuesday. Very good. Today is 1, 2, 3, 4, 5. 7. Very good. So 7, so the 7th. And what's the month? January, February, March, April, May, June, or July? July, great. So we say bye-bye, June. Hello, July, mais mês. So let's repeat. Today's Tuesday, the 7th of July. Good. And the weather, what's the weather like today? Is it cloudy, stormy, sunny, rainy? What's the weather like today? Here today is cloudy. In there, take a look at your window. What's the weather like today? Então, na aula passada, o dever de casa foi todo na internet, né? No EducaPlay, que foi o jogo. E teve o quiz e os flashcards no Go Conquer. Espero que vocês tenham feito. Depois me dá um feedback, como é que foi. Recebi um vídeo do Mikael fazendo o jogo da aula, que foi muito legal. Foi bom ver que vocês estão... Dá para fazer, né? E aí, de novo, vou falar, né, que nosso... Lá no nosso mural, lá no Padlet, que é o link que eu boto aí embaixo, por último, para ver os trabalhos dos seus amigos. Vocês vão conseguir ver o Mikael fazendo os memory game da casa dele, ok? Let's warm up para começar a aula de hoje. Let's go. Come back here. Warm up. Então, ó, vai ser o seguinte, nosso warm up. Deixa eu botar em full screen. Então, na aula passada nós vimos family members, a family do Ben. Então, agora aqui, ó, tá vendo? Ó, que é isso aqui, hein? Alguém conhece esse game? Ah, é aquela máquina, né, que pega bichinho, pega prêmios, né? Então, olha só. Essa máquina aqui, quando eu apertar, ela vai pegar uma ball. E nessa ball vai estar o nome de um family member da família do Ben. E vocês vão ter que me falar se é mom, dad, grandma, grandpa, ok? Brother, sister. Are you ready? Let's go. Vamos lá, first one. Lucy, who is Lucy?
Mom, very good. To repeat, she's Ben's mom. Good. Deixa eu tirar aqui, tá? Vamos voltar de novo. Let's do the next. Let's go. Let me see. This Ben. Who is Ben? Brother. Vamos lá, repeat. He's Lily's brother. Good. Next. Math. Who is math? Dad. Yes. So, he is Ben's dad. Repeat. Good. Next one. Very good. So repeat. She is Ben's sister. Great. Next. Eva. Who is Eva? Grandma. Great. Repeat. She is Ben's grandma. Good. Let's see if there is. Bill. Who is Bill? Grandpa. Good. Repeat. He's Ben's grandpa. Great. Very good, guys. Well done. Well done. So now we are ready to go to today's lesson. Vamos para nossa lição de hoje? Let's go. So, this is Ben. Very good. Olha aqui, ó. Ben is a boy. O que é boy mesmo? Menino, né? Ben is a boy. Repeat. He is a boy. Então, olha só. He em inglês quer dizer ele. Ele é um menino. Ben is a boy. Vou botar aqui uma setinha, ó. Ben is a boy. Se eu for substituir a palavrinha Ben por outra, vou botar he. Não ficou legal isso aqui, hein? Deixa eu desfazer. Deixa eu botar uma seta. Ok. Ah, então, ó. Ben is a boy. He is a boy. Então, ó. He is, ele é. Então, Ben, he. Ok? Agora, vamos lá. The other one here. Deixa eu vir pra cá. Pum. Who is she? What's her name? Lucy. Very good. A Lucy é um boy ou é uma girl? Girl, ok. Então, ó, Lily is a girl. Repeat. She is a girl. Então, ó, para meninas, né? Para ela, she, ela. Lily, she. Lily is a girl. She is a girl. Vamos botar a mesma setinha aqui, ó. Ok. Sim? Lily, she. Ben, he. Vamos testar aqui agora, ó. Deixa eu me mudar pra cá. Me mudei pra cá. Ok. Vamos ver aqui, ó. Yeah. Who is this? Who are those? Olha, temos aqui participação especial na aula de English. So, here we have. Michael is a boy. Como é que a gente completa essa frase aqui de baixo? Vamos usar he ou she? He, very good. So, he is a boy. Michael, he. Ben, he. Ok? Now, Sarah is a girl. Sarah is a girl. We're gonna use he or she? She. She is a girl. Repeat. Então, Lily, she. Sarah, she. Ok? E agora, ó, como é que a gente faz quando tem duas pessoas juntas? A gente vai ter que usar o plural. Então, olha só. He and she quer dizer ele e ela. O plural de ele e ela são eles e elas. Como é que seria eles e elas em inglês? Vai ser a palavrinha they. Repeat, they.
They are Ben's mom and dad. Ó, they are, estão juntos, they. Então, ó, she is Lucy, he is Matt. She is Ben's mom, he is Ben's dad. They are the parents. Great. E agora temos uma atividade aqui, deixa eu sair daqui, para não tumultuar. Ok, vou ficar aqui, ó. Good. So, now nós temos aqui, ó, essas imagens todinhas. Você só tem que me falar se eu boto aqui no, embaixo de he is, she is, or they are. Ok? Are you ready? Let's go. So, Lily, o que, que eu uso? He is, she is, or they are? She is, great. So, she is Lily. Repeat. Good. Now, e olha isso aqui, tá junto, ó. São two people, dois. Eu vou botar he is, she is, or they are. They are, great. So, they are Ben's parents. Repeat. She is Ben's sister. Good. And now, this one here. I put on he is, she is, or they are. He is, great. He is Ben. He is Lily's brother. Good. E agora aqui, ó. Ana Luzia. Ana Luzia vai ser he is, she is, or they are. She is, great. She's a girl, repeat. Good. E aqui, ó. Antônio. Antônio vai ser he is, she is, or they are. He is, good. He is a boy, repeat. Great. E agora aqui, ó. Estão juntas as duas, ó. A Rafaela e a amiga aqui, ó. Vou botar onde? He is, she is, or they are. They are friends. Repeat. Great. Agora aqui o Mikael vai ser he is, she is, or they are. He is a boy. Repeat. Good. Sara will be he is, she is, or they are. She is. She's a girl. And now, isso aqui, ó, vai ser he is, she is, or they are. They are Ben's grandparents. Very good. Mas olha só, até agora a gente só viu gente, né? Pessoas, né? Vimos boys, vimos girls, vimos quando tem boy and girl, girl and boy, quando estão juntos, você vai usar they. Quando a gente fala sobre animals e objects, animais e objetos, o que, que a gente vai usar? Ih, a gente não vai usar isso agora não. Ah, vou vir aqui rapidinho. Então, olha só. Quando a gente fala de animais e objetos, a gente usa a palavrinha it, tá? Então, ó, it's Ben's dog. Repeat. Very good. Então, a gente aprendeu, ó. She, he, they e it. Muito bem. Vamos vir para cá agora. Então, nós temos aqui, ó, o Ben. O que, que a gente vai completar essa frase aqui? Vai ser com he, com they ou com she? He, very good. He is Ben, repeat. E olha só. His name is Ben, repeat. Oh, his name, repeat. His, em inglês, quer dizer dele. His name is Ben. Very good. Agora aqui nós temos a Rafaela. Nós vamos usar they or she? She, muito bem. She is Rafaela, repeat. Quer dizer que ela é Rafaela. She is Rafaela. Agora que eu quero falar, o nome dela é Rafaela. Como é que eu vou fazer isso em inglês? Vou usar o pronome her. Her name is Rafaela. Repeat, her name. Good. Agora vamos aqui para esse último. Deixa eu vir para cá. Esse último aqui, ó. Ben's grandparents. Qual a palavra que sobrou? They. Tem mais de um, vamos usar they, quer dizer eles ou elas.
They are Ben's grandparents. Eles são os avós do Ben. Então, ó. Só quero falar o nome deles, vou usar their name. Então, presta atenção aqui, ó. He. Ah, tá tudo junto. Não vai dar muito certo. Peraí. Vou fazer aqui. Eita. Ok, então ó, he, his, she, her, e por último, they. There. Então, aqui é ele, dele. Ela, dela. Deles, delas. E eles, elas. Deles, delas. Ok? E vamos lá agora para outra página que tem o it, que é usado para animals and objects. Animais e objetos. Então, nós temos aqui: It's Ben's dog. Esse é o cachorro do Ben. Its name is Candy. O nome é Candy. E agora aqui para o LED, como é que a gente vai completar? Deixa eu vir para cá agora. Como é que a gente vai completar com o LED? Vou botar it, he, its ou his? It, né? It's Ben's robot. Repeat. Good. Its name is LED. Relembrando. We use it for animals and objects. Vamos usar o it para animais e objetos. Então, agora vamos retomar tudo que a gente aprendeu. Vou botar aqui para cá. Ok. Então, vamos lá. Ó. Vamos completar as frases aqui. Então, nós temos. He is, repeat. She is. It is. E they are. Então, vamos lá. Primeiro aqui, Ana Luzia. A gente vai usar qual? He is, she is, it is, or they are? She is, very good. Então, ó, repeat. She is Ana Luzia. Great. Então, ó, ela é, she is. Ana Luzia, girl, she is. Ok? Next one, Antônio. Vamos usar he is, it is, or they are? Ah, very good. He is. Então, ó, ele é. He is. Repeat. He is. He is Antônio. Repeat. Então, Antônio, boy. He is. Ele. Good. Agora isso aqui, ó. Candy, quem é a Candy mesmo? Ah, é o dog, né? Do Ben e da Lily. Então vamos usar. It is or they are? It is. Good. Lembra que it quer dizer ele e ela, só que a gente usa para objetos e animais. Então, diferente do português, que a gente fala assim, ele é o meu cachorro, em inglês você tem essa palavrinha it, que a gente usa para objetos e para animais. Ok? Então, ó. It is Candy, repeat. Good. Então, ó, Candy, dog. Dog é um animal. Então, it. No singular. Se for plural, se fossem dois cachorros, fosse Candy e, sei lá, Roblin, que é o meu dog. Eu ia falar, they are Candy and Roblin. Ok? E agora aqui, ó, por último. Sara e Mikael, temos uma pessoa ou duas? Ah, two people. Então, tá no plural. Vamos usar o quê? She is, he is, it is, or they are? They are. Então, eles são eles e elas, né? They are. So, they are Sarah and Mikael. Repeat. Good. Então, aí aqui a gente aprendeu os possessivos, quer dizer, dele, dela, deles, delas. Então, a regra é a mesma. Vamos ver aqui, ó. Ana Luzia, é boy or girl?
Girl. Então, a gente vai usar o quê? There, his, her or its? Her. Então, ó. She is Ana Luzia. Repeat. Eu escrevi Luísa de um lado e Luzia do outro. Peraí. Luzia. Ok. Então, ó. She is Ana Luzia. Repeat. Good. Her name is Ana Luzia. Então, her name, o nome dela. Her name. Repeat. Good. Agora aqui, ó. Name is Antônio. Vamos lá. There, his or its? His. Então, aqui, ó. His Antônio. Repeat. His name is Antônio. Repeat. Então, ó. His name, o nome dele. His name. Good. Agora aqui, ó. Name is Candy. Candy é o dog do Ben. Então, vamos lá. There or it's? It's. Então, aqui, ó. It is Candy. Repeat. Its name's Candy. Its name's Candy. O nome do cachorro. It's. Por último, names are Sarah and Mikael. Qual que eu vou usar? They're. Então, ó, they are Sarah and Mikael. Repeat. Their name are Sarah and Mikael. Their name, o nome deles. Their name. Ok? Entenderam? Parece um pouco complicado, mas não é fácil, tá bom? Então, agora que a gente terminou de explicar essa gramática toda, que hoje foi punk. Now we are going to the homework. Vamos ver quais são os homeworks de hoje? Let's go! Deixa eu dividir minha tela aqui com vocês. Vou botar desktop. Ok, então vamos aqui no homework. O homework de hoje são essas duas páginas aqui. De novo, vou mandar pelo Go Conquer e o EducaPlay. O Go Conquer é o seguinte. It's the following. Vai abrir aqui. Então, o link que eu mandei para vocês vai cair nessa página aqui do Go Conquer. Aqui tem o menino, ó. Studying a lot. Então, a primeira coisa daqui, ó, é um flashcard. É o mesmo que eu mandei na aula passada. Tô mandando de novo o segundo, porque é o que vai com o vocabulário de hoje, que tem o his e o his. Então, his name is Ben, his Ben's dad, his name is Matt. Então, vocês vão ler os flashcards. Vão ver que vocês lembram, que vocês não lembram. Quando terminar de fazer o flashcard, vocês vão fazer o quiz, que é a atividade, o homework de hoje. Então, aqui, ó. Então, como é que vai ser? Ó? Tem a pergunta, ó. Preencha o espaço em branco para completar o texto. Então, complete com he is, she is, it or they. Desculpa, não é he is, é he, she, it or they. Então, tem esse espaçozinho aqui, vocês vão clicar lá no telefone de vocês, em cima desse quadrado, e vão digitar a resposta certa. Então, temos aqui, ó. Olha a frase. Nananã, is Ben's mom. O que você vai botar? He, she, it or they? Não é uma girl, então vocês vão usar o quê? She. Então vão lá no teclado lá do seu telefone celular e vão escrever. She. Vão apertar próximo. A mesma coisa para os outros, ok? Vai olhar aqui a imagem, vai ler a frase, ó. Ben's grandfather. Então é um boy, vou usar o quê? She, he, it or they? He. Então vou escrever aqui, ó. He. Próximo. Aqui agora, ó, tem two people. Então, vou usar she, he, it or they? They. They. Olha lá. They are Ben's parents. Próximo. E vai fazer os outros. Aqui, ó. Esse aqui do dog. Eu vou usar he, she, he, it or they para completar a frase. It, não é? Que é o cachorro para animals e objects. It. It's Ben's dog. Vocês vão fazer os outros sozinhos, ok? E aí tem esse aqui, ó, que é o mais, que é o diferente dos outros. Vai ter que completar essas frases aqui com a opção correta. Para você saber qual é a opção, vai clicar, vai com o seu dedinho em cima dessa bolinha laranja, vai em cima dessa setinha aqui e tá as opções de como completar a frase.
Então, aqui vai completar com o pronome possessivo, que é o her, his, their, its. Então, tá tudo escrito aqui. Você vai escolher a opção correta para a frase. Então, primeiro aqui, ó. Name, Sarah. Então, Sarah é girl, eu vou usar her. Her name is Sarah. Vai apertar aqui para os outros, ó. Apertou na bolinha, apertou na setinha, tem as opções. Quando terminar, vai para o próximo. Enviar as respostas e ver resultado. Como eu não respondi tudo, tá aqui 40%. Aí, de novo, você pode vir aqui, ó. Ver todas as respostas, ver as respostas incorretas. Quando você for lá, ó, ele vai falar o que está correto, o que está errado, e tem uma pequena explicação que eu botei aqui. Ok? E para distrair a mente, vamos lá para o outro exercício. Eu fiz um game no EducaPlay, que é esse game aqui, ó. Que é o Family Match Game. É um jogo de correlacionar. Então, quando você clicar no link que eu botei, vou botar aí junto com a aula, você vai botar aqui começar. E olha só, você vai ouvir e vai ter que ligar na figura correta. Deixa eu botar full screen, tela cheia. Fica mais fácil de vocês verem. Tá vendo? Ó, tem que passar para baixo, tá? Pra poder ver todas as imagens. Então, vai clicar em cima do som, ó. She's Ben's sister. Her name is Lily. She's Ben's sister. Quem é a Ben's sister daqui? Ah, então olha só como é que tem que fazer, ó. Vai clicar aqui, ó. E vai clicar na imagem, que o programa mesmo faz a ligação. Tá vendo? Vamos ouvir mais um? Vou ouvir aqui de baixo. It's Ben's dog. Its name is Candy. It's Ben's dog. Its name is Candy. Então, ó. Vou clicar aqui. Onde é que tá a imagem do Candy? Ah, aqui, ó. Pronto. Vai fazer o restante. Ok? Ok? Então, let's listen our bye-bye song. Yeah, kids, it's time to say goodbye. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye to you, goodbye to you, goodbye to you, goodbye to me. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye to you, goodbye to you, goodbye to you, goodbye to me. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye to you, goodbye to you, goodbye to you, goodbye to me. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye to you, goodbye to you, goodbye to you, goodbye to me. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye to you, goodbye to you, goodbye to you, goodbye to me. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye! Bye-bye, guys. Have a nice week. Stay home. Wear the mask. Wash your hands. See you soon. Bye.